Alice, é uma alegria muito, muito especial para mim estar aqui a conversar consigo e passarmos aqui umas horas a conversar sobre tudo, sobre nós, sobre a Alice, sobre a Liga, sobre o mundo, sobre Moçambique, enfim, uma conversa informal, uma conversa que nos permita ir falando daquilo que eu penso que interessa a muita gente e é muito jovem, aqui, não só em Moçambique, mas pelo mundo inteiro, que vão ver a nossa conversa. E que, portanto, estão sempre muito curiosos por saber experiências ricas de vida. E realmente, eu quase que não podia escolher em Moçambique uma experiência de vida mais rica que a da Alice. Há histórias de vida que são exemplos de vida, exemplos para mais jovens. Como é que se consegue, a partir de uma base muito difícil de vida, conseguir realmente chegar aonde se chega, ter o perfil que hoje tem a Alice neste país, e que, aliás, já é conhecida internacionalmente. De maneira que eu gostava muito da gente começar a nossa conversa pela Alice me contar um pouco da sua vida, porque acho que as pessoas não conhecem, conhecem a Alice numa bota de hoje, mas não conhecem de onde é que ela veio. Era muito importante que as começassem por saber de onde é que a Alice numa bota veio para chegar aonde está aqui. Pode ser? Então. Muito obrigada. Quando disse é uma alegria para Boa Ventura, eu acho que a alegria é mais minha, porque às vezes me pergunto, mas o que é que eu fiz de tão importante para as pessoas se aproximarem a mim como se aproximam? Eu não tenho esta dimensão, mas as pessoas é que têm. E ter uma pessoa como Boa Ventura ao nosso lado, para mim, é efetivamente uma alegria muito grande. Esta Alice Mabota, normalmente, na sociedade moçambicana, ou melhor dizendo, sociedades patrilineares, quando uma criança nasce, portanto, é filha ou filho do pai. Uhum. Pronto, é filho da mãe, porque nasceu da mãe, mas é filho do pai. Da linha do pai. Exatamente. Da linha do pai. Portanto, eu devia ser Maria Alice Fumo. Fumo. Fumo é o meu pai. Mas na tradição ronga, se você não cumpre as regras dos rongas, não tens os direitos sobre os filhos. Isto é, o meu pai não fez lobola à minha mãe, por consequência, não poderia ter ficado com o apelido do meu pai, que é Mfumo, e fiquei com o apelido da minha mãe, que é Mabota, que se escreve B, porque é ronga B, para se ler B, tem que se escrever B, com um traço por baixo do B, o acento circunflexo. Isto é B. Quando não tem, é V. E como não existe a palavra V, a fonética é V, mas escreve-se B. B. Então, eu chamo-me Maria Alice Mabota. Nasci num ano que eu não sei, ninguém me quer dizer, mas convencionou-se que eu nasci no dia 8 de abril, de 1949, mas não é nessa altura que eu faço anos numa outra data que me disseram, provavelmente tenha sido esta data, é interessante, no mês de julho.
A minha mãe é camponesa até hoje. Agora que estou a falar, deve estar com a enxada, já que choveu e não pode atravessar um bluse para vir a Maputo. O meu pai dorme eternamente desde 1991. Não viveram juntos. Conheci o meu pai com 18 anos. Quando eu nasci, não sei também em que altura, com que idade, quando pergunta a minha mãe, ela vira a cara. Eu não gosto de lhe ofender, porque eu não sei o que é que lhe recordo. Me tiraram para Catembe, para a casa da irmã dela, mais velha, que ela chamava mãe. Porque a irmã mais velha, na nossa tradição, é mãe ou pai. Então eu fui crescer em casa da minha tia, chamando-a de avó. Eu cresci lá, comecei a estudar muito mais tarde, graças ao padre Magaia, que era o parco da igreja de Nossa Senhora das Mercês de Catembe, que me levou para o colégio da Missão de São Roque de Matutino. E eu fui para lá, já com uma idade avançada, e tive sempre isto, quando se diz que há sinas que perseguem uma pessoa. Na vida, vários sítios por onde eu passo, eu sou a mais velha. Hoje estou tão feliz que eu regressei à sala onde eu comecei pela primeira vez a estudar de dia e a entrar para o mundo de direito, nesta casa, que é a Faculdade de Direito. Quantos anos tinha? Quando eu entrei para a Faculdade de Direito, eu tinha 37. Aos 50 anos, eu estava a receber o meu diploma. Concluí, depois fiquei algum tempo a fazer trabalhos de defesa para a licenciatura. E quando fiz 50 anos, eu aproveitei fazer a festa dos 50 anos e a festa também da graduação, na mesma altura. E como era isso estar aqui nesta faculdade, onde nós estamos aqui também, que é o Centro de Estudos Africanos, e com gente que, em grande medida, é mais nova, talvez, que a Alissa. Mais nova dizia bem-vinda. A atual Ministra da Justiça era mais nova e eu a mais velha. Ah, para a maioria. Havia os Alcatires, que eram mais ou menos quase da mesma idade, mas não era... O Maria Alcatir da Fretilin, que estava aqui, que estavam aqui refugiados. Sim, sim, sim. E eu refilava por causa das cábulas e deixavam-lhe, a mim não me deixavam. Porque o Maria copiava. Eu sou pobre quando vem com qualquer coisa, portanto, querem fazer alguma coisa e eu não admitia. Há uma coisa que eu nunca admiti na vida, é alguém me tocar injustamente. Eu tive uma maca aqui com uma professora que é portuguesa e eu disse assim: senhora, se me provoca, vai nadar de cuecas até Portugal. Provocou um escândalo, um abaixo assinado, depois não sei quem, etc. Saí daqui, fui bater a porta do Narciso, que era reitor na altura, e disse: se você me expulsar, porque eu disse verdades àquela professora, você vai ver. Mas eu vou ver o quê? O que é que eu... Eu nem sei nada o que é que tem, mas ele não me expulsou. Portanto, eu estudei aqui, mas como estava a dizer, fiz a quarta classe em 1963. E de 63 voltei para Catembe, fiquei sentado a fazer machambas. E como eu achava que queria estudar, mas não conseguia, não porque eu percebesse o valor dos estudos, mas eu queria estudar para ser professora. E a minha... Como é que surgia isso? Foi por causa do padre Magaia? Por causa do padre Magaia. Ele achava que a Alice devia... Não, prosseguir... achavam que eu devia ser irmã, freira. Ah, pois, mas eu queria, não queria ser freira, porque queria ter filhos, mas infelizmente filhos de sangue não as tenho. Talvez tivesse sido melhor eu ficar lá com as freiras. Não? Seria agora a Madre Mabota. Sim, a Madre Mabota. Nem sei se havia, porque eu sou indisciplinada, não sei se havia ter conseguido lá, porque eu não me calo assim de qualquer maneira. Então voltei e fiquei. Houve incidentes familiares que levaram com que eu saísse sem despedir ninguém. Arranjei aqueles 50 centavos, que era que se recorda, branco, sim, uma 500 branca, que atravessávamos o barco com ela e vim para Maputo, procurei familiares do meu pai e fiquei lá. Começar de novo a usar a roupa interior, que não usávamos. Claro. Começar de novo a acordar de manhã, lavar os dentes, porque na Catembe a gente lavava, e eu nem sabia, esfregávamos mulala uma vez a outra. Mulala é uma planta que quando você esfrega, fica a boca vermelha, pintada, mas ficam os dentes branquinhos. Então, uma vez por semana, a gente lavava os dentes.
Eu tive que vir começar a lavar os dentes, tomar banho diariamente, mas com muita dificuldade, porque no campo a gente toma banho quando for possível. Quando muita gente lava os pés, uma vez por outra que a gente vai ao banho. Voltar de novo a falar português, porque desde que saí do colégio até a altura que saí da CATEP, nunca mais voltei a falar português. Mas falava a sua língua. Falava a minha língua, que é ronga. E eu falo ronga, escrevo ronga, leio longa, ronga perfeitamente. Uhum. Não fui à escola, mas eu sei falar, escrever e ler perfeitamente. Uhum. Então eu recomecei nessa casa, que era uma casa, um restaurante chamado Twist, na Ramos, vira à direita, anda-se mais uns 400 metros, encontras isso, é lá onde eu aprendi a ser, talvez um dia possa conseguir chegar a Moçambique e dizer, Alice, faça lá uma comida, qualquer que seja, mesmo o bacalhau. Fica prometido. Fica prometido. Fica vamos. Vamos fazer eu isso. Eu cozinho. Se alguém disser que não cozinhei bem, é mentira. A transferência do Banco Nacional Ultramarino para o Banco de Moçambique, quem fez os pratos tradicionais, isto, couve, cacana, nhangana, matapa, um bocadinho, fui eu. Não ninguém diga. Se recorda, sabe? Há muitas histórias que a gente tem para fazer esta pátria que não estão escritas e jamais se escreverão, mas ficarão nas nossas memórias, nas memórias. E de algumas delas vamos falar hoje, então, que eu acho que é muito. Eu comecei lá a falar português, a tomar banho, a não sei o quê, até que a minha mãe volta da África do Sul, que é onde ela vivia, trabalhava, depois de perder o irmão mais velho que lhe criou. Ela foi para a África do Sul trabalhar. África do Sul trabalhar. Ela é chamada, volta, e eu volto para a casa da minha mãe em 68. E a minha falecida prima, Janete Marciniano, diz para a minha mãe, prima de Olinda, se tu queres que a Alice tenha futuro, ela tem que voltar à escola. Não há mais nada senão voltar à escola. Ela tem que começar a trabalhar, mas tem que ir à escola. Pode ir à escola à noite e de dia procurar emprego. Nem que seja empregada doméstica, nem que seja não sei o quê, mas ela tem que ir para a escola. E a minha mãe entendeu que, olha, tu ouviste pelos teus próprios ouvidos, vá para a escola. Em 1969, nós mudamos, era para mudarmos no dia 3 de fevereiro, mas não mudamos porque tinha morrido o presidente Mondlane. Eu não sabia o que era, mas a minha mãe entendia, uhum. Porque tinha o seu compadre, que era o transportador dos militantes da Frelimo na clandestinidade. Ah. Então, ela ouvia muito a ele, e ela sabia o que é que se passava sobre a guerra. Eu me lembro que punha o copo d'água por cima da rádio para virmos a voz da Frelimo. E disse, não podemos mudar hoje porque morreu o nosso presidente. Bom, eu não tinha presidente, não tinha noção de que tinha presidente em Portugal, que tinha presidente aqui, não sabia o que era, mas tive que obedecer. Uhum. Então, mudamos, já não me lembro bem, depois do dia 3 de fevereiro, mudamos lá para o final do mês, fomos para Matola. E aí disse, vá começar a estudar. É quando eu faço a inscrição no Instituto Pedro Nunes, e faço o ciclo preparatório, que é o primeiro ano e o segundo ano preparatório para entrar no liceu. E tinha que trabalhar ou não? Trabalhava. Ah, trabalhava que nem uma mula. De manhã, eu comecei antes a trabalhar em vários sítios, como lavar as casas de banho numa fábrica, aquilo que era Romos antigamente, ali onde hoje é o Banco de Moçambique. Naquele Banco de Moçambique era a fábrica de roupas da Dona Isaura com o Sr. Lobo. O Sr. Lobo era o representante da Volkswagen aqui em Moçambique, e a esposa tinha aquela fábrica de roupas. Era uma fábrica de roupas que era homens e mulheres, que as casas de banho eram horríveis. Às vezes eu lavava a casa de banho, chegava alguém e defecava, eu tinha que lavar, tinham que estar limpas. Quando eu cheguei à casa, disse, não posso comer, vomitava, e eu não quero ir mais. A minha mãe disse, ok, minha filha, não tem problemas, não vai trabalhar. Aquelas coisas que os médicos usam, eu vou perguntar onde é que se compra, eu vou comprar de bata,
depois tu vais ter um escritório, vais curar as pessoas. Agora, se tu não estudaste para isso, vai lavar as casas de banho. Boa filosofia também. Eu disse, agora eu já não sei o que é que vou fazer. Fui, trabalhei 2 meses, recebia 263 escudos e 60 e tal centavos. Até os centavos dos 10 cêntimos. Se lembra? Sim. Era muito pouco naquela época. Era muito pouco, mas era muito também, porque eu podia comprar 5 quilos de arroz, açúcar, farinha. Uhum. Não havia carapau, nós não comíamos carapau, comíamos magumba, comíamos tudo. Mas era possível fazer compras com 260 e tal escudos. E tirava 30 escudos, ela depositar-me no banco, na Monte Pio de Moçambique. Ah, que interessante. A partir do dia que eu comecei a trabalhar, a minha mãe foi abrir a conta no Monte Pio de Moçambique e depositava-me 30 escudos por mês. Não tirava todo o salário a minha mãe. Uhum. Eu não comecei a conhecer o banco agora. Por isso, quando me dizem que tudo isto é porque não sei o que é, eu digo, alto aí, não vale a pena falarmos desta maneira, vamos falar de outra maneira. Porque nós temos obrigações para com este povo e não podemos estar aí a mentir. Para nós já sabíamos o respeito com o dinheiro que a pessoa trabalha com ele, sabíamos como respeitar as pessoas, sabíamos como nos posicionar face a qualquer situação que se nos aparecesse. Uhum. Então, fui pedindo a pessoas amigas para me arranjar emprego, tiraram-me dali da fábrica, fui trabalhar na fábrica de cortinas, aonde era o Banco de Angola no passado, na Avenida Conselheiro Pedroso, ao lado da primeira esquadra, que era o Lar Moderno. Uhum. Eu cortava linhas, lavava, limpava como servente. Dali saí, fui para uma fábrica que não sei porquê, talvez me estejam a sabotar, de um senhor que era asiático, o paquistanês, tinha a fábrica de lingeries, a primeira fábrica de roupa interior em Moçambique. Ia lá, como servente também, cortava as linhas. E um dia, trazia uma máquina para fazer as caixas do sutiã. Do sutiã. Mas a máquina começa daqui para baixo. Tem que fazer a caixa, cose, e tu tens que dar jeito para estar direito até chegar a esta parte e encaixar bem. Depois tirar as caixas em par para ir para outra máquina. E havia um senhor misto, muito mal criado, que não tinha paciência para ensinar as pessoas. Ele insultava, às vezes batia, as pessoas não conseguiam aprender. E durante a hora do intervalo, eu fui lá, roubei, fiz, tal. Depois de fazer bem, saí com a caixa, fui mostrar se estava bem o senhor Carlos. Ele está muito bem. Quem que fez? Foste tu? Eu disse, sim, fui eu. Vai lá sentar para fazer. Sem os nervos, sem nada, eu cheguei, meti a caixa, fiz, faz outra, meti a caixa, fiz, só que a partir de hoje é chefe. Epa. Tens que ensinar as outras pessoas, que estas burras todas não sabem. Então, fiquei como chefe a ensinar outras pessoas. A fábrica estava onde hoje, eu não sei se continua hoje, porque ouvi alguém a dizer que já mudaram, que é o Pequeno Pei na Avenida Angola. Uhum. Aquilo tudo era mato até quase os Spamanini. E ali havia essa fábrica dos sutiãs. Depois transferiu-se com alargamento para onde hoje é o Caldo Verde, que fazem como o melhor Caldo Verde na Avenida Angola, perto da linha férrea do lado direito. E fui trabalhar até 71. Ao mesmo tempo ia estudando ou não? Não. E nessa altura só trabalhava mesmo? Estudei e trabalhei. Uhum. Mas quando fiz o ciclo preparatório, comecei a estudar por cadeiras, portanto, fazer duas disciplinas, fazer três por ano, e vivia já na Matola, já com muita dificuldade, mas ia trabalhando. Só que quando eu estava na Avenida Angola, o tempo era muito apertado. Eu fiz algumas cadeiras, parei, assim sucessivamente. E então eu vou trabalhar para o Diário de Moçambique, também no escritório. E há um padre que se mete comigo, que levou tareia. Não me lembro o nome do padre. Isso já no auge da guerra. Padre Branco? Sim. Ele português ou italiano? Português. Ele pensava que eu era uma bote e que eu tinha ligações com a Frelimo. E eu não tinha.
E eu ouvia falar, mas não tinha, porque a moça que era minha amiga, que era militante na clandestinidade, dizia que nunca se deve aceitar. Então ele tentava meter-se comigo, para ter relações comigo, mas o que ele queria saber é se eu era da Frelimo ou não. Então provocou um escândalo. Eu me lembro que houve uma jornalista portuguesa que vivia em Angola, que veio me fazer entrevista. Mas sabe que naquela altura a gente não guarda as coisas porque não tinha a dimensão das coisas. É verdade. E é quando ela me vem fazer entrevista que pede a alguém para me tirar do jornal. E tira-me do jornal e me metem no MK Centro, na altura, que é Interfranca hoje, que era uma loja dos chineses e que abriu... Primeiro, quando eu chego lá, estava-se a arrumar o supermercado, organizar-se a contabilidade, abriu a loja quando eu estava lá dentro, a festa, eu trazia até um fatinho amarelo, uma calça e um casaquinho amarelo, fui lá e estava o Craveirinha, que é sobrinho deste Craveirinha, que está em Portugal. Uhum. Éramos escritor. Três, sim, escritor, éramos nós os três só, ele misto e eu e a minha prima, a filha deste meu tio, que éramos negros, na abertura. Depois passei a trabalhar lá na contabilidade do MK. E depois aparece um jovem que namorava a minha irmã, já faleceu, o Inoki Nhancalo, e o Rocha também, que já faleceu há pouco tempo, a dizer que havia um concurso no Instituto de Investigação Agronómica, em 72. Uhum. E eu faço o concurso, fico em primeiro lugar e deixo o escritório, vou para lá. E é aí que eu começo a estudar com força as cadeiras que estavam em falta. E fiquei em inglês, porque de línguas não entendo nada. E sabe que, na altura, o quinto ano tinha o português, francês e inglês. Isso, exatamente. Então, eu era fluente em francês, ou já não sei nenhuma palavra. Deixei e não fiz. E fiquei com preguiça, por causa dessas duas cadeiras só. Mas já estamos em 74. E dá-se o 25 isso, de abril. Exatamente. E eu estou no Ministério da Agricultura. Aham. E trabalho no Ministério da Agricultura. Mas, naquele intervalo que eu estava no Ministério da Agricultura, a estudar, a fazer esse ciclo, eu entrava às 7 no Ministério da Agricultura. Saía às 13, trabalhava com um advogado que não posso me recordar o nome. Trabalhei com ele para me ensinar bem a datilografia. Depois ele saiu mais cedo, entregou-me a um engenheiro para eu fazer a datilografia dos trabalhos do engenheiro. Trabalhei com esse engenheiro e dá-se o 25 de abril. E do 25 de abril abandono tudo para entrar na Revolução. Mobilizar as pessoas como da OMM, mobilizar as pessoas para receber a independência. Mandei as pessoas escolherem entre a terra e o dinheiro, o que é que as pessoas queriam. Isso existe, pode ir ao Jornal Notícias, há de encontrar. Pode ir à Revista Tempo, vai encontrar os grandes comícios que eu fiz com os trabalhadores em todo o lado, a mostrar-lhes que nós temos que receber a independência, porque a independência é que há de vir nos fazer bem daquilo que o colono nos faz. Dá-se o 25 de abril. Aí é no dia 26, o Massinga, os Sumbanas, o Josefat Machel, aquele grupo, os Manjanes, Bazimas, reuniram-se e distribuíram-se tarefas. Aham. Das tarefas, eu fiquei num grupo com o Josefate e um jovem que já morreu, que trabalhava na sede provincial, mas o Gilberto, que era um sujeito misto, de que foi dos comandos, que foi morto em 74, uma morte misteriosa, e o falecido Nubunga. Então, eu trabalhava com o Nubunga antes do Josefate, este Gilberto também, para a mobilização. Eu conheço as províncias do Sul de ponta a ponta por fazer nessa trabalho altura. Nessa altura. Então, já sabia, trabalhava clandestinamente. No dia 7 de setembro, sim, na assinatura dos acordos de Lusaka, quando se faz a assinatura, eu estou a fazer traduções no estado da Machava e não voltei mais a casa. Dali vim ficar na base da Frelimo, em Lourenço Marques, na altura, que era a casa do Nuno Caliano. Os Jacinto Veloso, Mabotas
e outros, e creio que é o Goi Goi, porque nós éramos pequeninos, não víamos os chefes que chegavam, mas me recordo de Jacinto Veloso, chegaram para vir ver o que, é que estava a passar e dar orientações. O Aurélio Lebon, pergunta ao Aurélio Lebon, pode lhe dizer, chegaram naquela casa porque nós estávamos lá, que era o quartel-general de ações daquilo que nós devíamos fazer para receber a Frelimo. Às vezes as pessoas não percebem qual é a minha revolta com esta Frelimo atual. Exatamente. Acho que era. Tem uma Frelimo que eu me recuso a entrar. Porque eu costumo dizer, onde tem um rato, não pode entrar gato. Onde tem barata, não pode estar comida. Então, eu não me misturo com gente que não presta. Posso me enganar, mas eu saio. Eu comecei a ver a degradação deste partido. Aos poucos, chamei a atenção ao presidente Chissão. Ele sabe, se ele disser que não, é porque não é honesto. E eu reuni com ele no dia 30 de novembro de 1990, das 14 até por volta das 19, a explicar-lhe o que, é que estava a acontecer, porque eu estava na API, com as casas, com a situação dos militantes, com todo o cenário que estava a acontecer. E disse, eu não tenho cartão do partido, porque eu estou a ver que não está a ir para onde eu acho que fui ensinada, que é o bem-estar social das pessoas. A minha atividade, como dos direitos humanos, está na perspectiva daquilo que foi a gênese da luta pela libertação do país, para a independência, para o bem-estar social. Portanto, esta Frelimo de agora não tem nada a ver com a Frelimo de antes. Não. Não tenho saudades da colonização, mas uma coisa é certa, ensinou-me a trabalhar. Ensinou-me a trabalhar, ensinou-me princípios que ele talvez não seguisse, mas que eu pelo menos tenho esses princípios. O que não é meu, não é meu. O que é do mais velho é do mais velho. O que é do Estado é do Estado. Eu aprendi que o salário de uma pessoa, inclusive, é sagrado. E dizia-se, o salário de uma pessoa nem se entrega com cheque. É dinheiro vivo que a pessoa tem que ir comprar. Não pode chegar o dia dizer que eu quero ir comprar uma coisa, dizer que o salário está em cheque e ainda não há cobertura para o cheque. É isto que eu aprendi nas contabilidades por onde eu passei no período colonial. Mas não é isso, porque as coisas evoluem. O que eu digo que não pode sofrer evolução são os princípios. Os princípios não têm evolução, os princípios devem se manter. Quando se diz que não se pode matar uma pessoa, não se pode tirar a vida a alguém, não é uma evolução de que pode-se matar, mas matar de uma maneira. Significa que não se pode matar e ponto final. Claro. É este princípio que eu aprendi. Claro. Então, para mim, esta Frelimo não me diz nada. Nós já vamos continuar sobre essa questão, mas agora estamos num lugar que realmente tem um grande significado para si, porque quando estamos aqui nesta sala, que foi a sala onde veio estudar Direito, não é? Ah, José Alcatiro estavam aqui, o filho do Couto estava ali, a Joana Mangueira, a bem-vinda Livi, e eu estava naquela fila ali com estes jovens, o Jed, o grupo Juiz Jed, que hoje é juiz desembargador, chamam isso, não é? E eu estava na terceira fila, porque normalmente eu gosto de estar à frente para ouvir e ao mesmo tempo participar nos debates. Esta foi a minha primeira sala da Faculdade de Direito, aonde, depois de sair do colégio da Missão de São Roque, em Matupine, como estudante de dia, nunca mais voltei a ver o dia para eu estudar. Sempre fui uma aluna noturna. Foi de noite. Aqui também era de noite. Não, aqui esta não. Pode dizer, é a primeira vez, que eu estudo de dia. Porque anteriormente tinha sido sempre de noite. Anteriormente tinha que ser de noite e não havia na altura, porque este meu curso foi o primeiro curso depois da reabertura da Faculdade de Direito. Primeiro vieram aqueles que tinham interrompido. Isso. Para poderem sair. Concluir. Para concluir. E depois eu fui do primeiro grupo. E primeira vez a sentar de dia a estudar. E a estudar nesta sala com os professores como o falecido Raposo Pereira, que foi um professor em 7 cadeiras, o Sera Ventoso, o Fernando Couto, a Lucinda Cruz no Direito Internacional Público, o Delfim de Deus e o meu reitor
Primeiro foi o Narciso Matos. Isso. Não, primeiro foi o Rui Baltazar. Depois o Narciso Matos, que ficou um pouco tempo. Mas dos professores é direito constitucional, que foi o Oscar Monteiro. Muito temido. Falava pouco. Eu me lembro de uma aula em que manda um estudante, pergunta a um estudante quantos livros leu, era de Cabo Delgado, e ele fica a olhar para ele. Diz, olha, um estudante de direito, no mínimo, tem que, pelo menos, por semana, ler um livro. E o estudante ficou a olhar para ele. Fez-lhe uma outra pergunta, disse uma geneira qualquer, disse, olha, senhor, camarada, eu aconselho que vá fazer outro curso. Curso de direito, é preciso uma aplicação. E esse estudante ficou aborrecido. E outro estudante. Porquê? Porque nós entramos sem estudantes. A maioria desses estudantes ou eram do CISE, ou eram da polícia, ou eram do partido. Então éramos três que não tínhamos ligações. O resto, partido, esses Mário Sevenes, eram pessoas que não me tocam. A única coisa era que formar quadros, no fundo o direito era para formar os quadros do partido. Eu sou e do quadro. Pois, sou quadro. O problema não é formar quadros do CISE, o problema é formar quadros moçambicanos para poderem responder às necessidades que o país precisa. E me lembro que quando eu disse que ia fazer direito, porque antes disso, um corta-mato que eu fiz, como é que eu entro no direito? Eu nunca sonhei... Eu gostava de lhe perguntar, exatamente, porque direito? Eu nunca sonhei ser jurista, porque eu não sabia o que era. Quer dizer, na nossa tradição, no meu crescimento, na minha era, falar de justiça como direito, polícia, eram coisas impensáveis, porque a gente sabia que quem entra na esquadra é quem é criminosa. Quem entra na esquadra é quem tem problemas de crime. Rouba, mata. Nem sabíamos que entrava na política. Era só roubar e matar. O resto não estava, portanto, nas nossas cabeças. O meu sonho foi ser médica. Tanto mais que quando eu estudei, eu pedi ao professor, diretor da escola, Francisco Manhanga Candua, Orlando Candua, para me inscrever na medicina. E ele, por acaso, me inscreveu. Só que... o curso da medicina começava terça-feira e a minha mãe fica doente com malária. E eu levo a minha mãe para o hospital para ser tratada a malária. Afinal, era malária cerebral. Ela dizia que a minha irmã não podia ficar perto porque roubou-lhe o bilhete de identidade e que ela quer entrar no céu, mas que estão-lhe a mandar voltar porque não tem bilhete de identidade. Eu fiquei assustada porque nunca tinha ouvido uma coisa, mas quer entrar no céu e... coisa, liguei para a minha irmã, disse, tu tens bilhete da mamãe? Disse, eu nunca peguei no bilhete dela. Disse, mas ela diz que tu levaste o bilhete, quer entrar no céu. Não, ela está doente, vamos levar para o hospital. Leva para o hospital. E eu, como tinha carro, estava na matola, levei-lhe e trouxe-lhe para o hospital. Quando eu estou à espera para a minha mãe entrar no médico, há uma moça que mora à minha frente, na maca, à espera de entrar para a coisa, para ser assistida. Ela dá esticões assim, quando ela espuma. Quando cai, também caí, a me levaram para uma sala de observações, a minha mãe ficou a ser tratada, aquela moça foi para a morgue, naturalmente. Quando eu saí dali, cavei. Nunca mais quis ver o hospital, fiquei muito assustada. Então, venho fazer um concurso para relações internacionais com o grupo Conselho, o filho de Mariano Matzinho, que éramos da mesma carteira. E alguém me diz, tu queres entrar nas relações internacionais? Aquilo ali é política, tu tens que andar a ouvir a vida das pessoas. E eu disse, oh meu Deus, agora para onde é que eu iria? Fiquei a pensar, o que é que eu vou fazer? Então eu faço uma conversa com a doutora Luísa Xadraque, que era a diretora do registro académico. Eu disse, doutora Luísa, eu estou com problemas, porque eu quero estudar, mas me assusta, não sei que curso é que vou fazer. Aconteceu isto para a medicina, fui fazer o curso de relações, o concurso para entrar nas relações internacionais. E eu não sei o que é que vou fazer. Já, não, faça direito, tu tens coisa capital para o direito. Disse, o que é isso de direito? Ela riu-se. Isso é um curso que vai abrir, reabrir. Tu vais perceber se já fizeste a 11ª classe. Mas quando? Depois de te informar. Quando ela me informa, que já estão abertas as inscrições para fazer os exames. Vim fazer os exames, convidei a Emma Chicoco, convidei o Dimando, que é atual diretor da Faculdade de Direito, estudamos na minha casa
e viemos fazer o concurso e ficámos coisas apurados. E então é quando entro na Faculdade de Direito. Hoje a doutora Luísa Xadrak está doente e eu tenho que amanhã ir, porque ela precisa de facto de mim. E foi uma inspiração para mim, para eu poder entrar para entrar aqui. Exato. Então, não estava nas minhas expectativas. Mas eu acho que há algumas coisas que eu sou guiada. E como o Boaventura fez um livro sobre Deus, talvez havemos de falar nessa altura. Há momentos que ou os espíritos nos enviam, ou Deus nos envia, ou as nossas cabeças se orientam para esse sítio. Mas neste caso não é a minha cabeça. Foi uma orientação que me disse, não, o teu lugar é aqui e não ali. E eu defendo que as pessoas têm que ir para as profissões por vocação, porque se você não tem vocação, nem roubar saberá. Quando você quer roubar e não tem vocação para roubar, quando você está a tirar, já te viram. Mas quem rouba, estamos aqui a conversar, já te tirei tudo. Portanto, isto tem a ver com vocação. Eu não tenho nenhum texto que saia para fora e que alguém escreve para mim. Posso é pedir para arrumar as questões gramaticais, por eu não ter tempo, mas que eu percebo que não estão bem, claro, que estou a escrever, mas eu escrevo sozinha. Maravilha. Quando eu escrevi as cartas para questionar quem era o presidente Kibuz, toda a gente quis saber quem é que escreveu aquelas cartas. Eu é que escrevi sozinha, porque as coisas saem da minha cabeça. Eu dizia aos professores, eu não fui para a faculdade para ir buscar emprego, nem buscar um grau académico para poder ter cargo. Antes da Frelimo entrar aqui, eu já tinha o meu Volkswagen, diziam que era a senhora do Volkswagen. Ah, sim. A minha carta, eu comecei a conduzir, porque era um bocadinho bandida. Eu comecei a conduzir em 1972, comprei carro em 1973, 1974, em janeiro, tiro a carta. Portanto, andou com o carro sem carta. Por isso... fui apanhado pela polícia portuguesa. Só que o trânsito, quando pergunta, era à noite. Eu digo, olha, levei uma pessoa, tirei o lenço, tirei tudo. Levei uma pessoa ao hospital e eu esqueci a carta. Mas não pode conduzir sem carta. Mas eu esqueci. Podemos ir juntos à casa para ir buscar a carta. Estávamos na cidade, na 24 de julho. Então, entrou no carro e andámos. E o polícia que estava ao meu lado, como era à noite, diz, ah, eu vou-te deixar, mas tu tens que apresentar a carta, tens que ir ao comando para ir apresentar a carta. Não sei por cargas de água, não me passou muito, nem levou o livrete. E dia seguinte eu tinha exame de coisa de condução. Então fui fazer exame, passei, eu disse, procurei, não havia celulares, fui procurar, disse, você é aquela menina que encontrou coisa, ah, vem trazer a carta, não, não é preciso, já sei, se já quiser, é porque... Só em 77, quando eu casei, eu disse ao meu marido que vamos casar sim, mas a condição é de eu poder estudar, porque já acabei a casa, já tenho tudo, por isso já posso deixar a minha mãe sozinha, e ele aceitou. E em 1978, eu entrei, voltei para trás, preferi voltar porque não havia ciclos, uhum, nem exames externos. Então comecei sétima, oitava, nona, décima, décima primeira. Uhum. Não parei, até que em 79, comecei em 80, não é 79. E começa a Faculdade 80. De Direito em? 90. 90. Portanto, 90. Há ali 10 anos em que, sim, está a fazer trabalho na... político e emprego. E estava, depois saí da agricultura. No Ministério. Da agricultura. Comecei a desenvolver uma atividade que está a desaparecer. Uhum. Estas são as marcas do trabalho que eu fiz. A primeira boleira em Moçambique, para os casamentos, aniversários. O que é boleira? Fazer bolos. Ai, fazer bolos. Pasteleira. Pasteleira. Em casa. Fazia bolos para os casamentos? Eu fazia bolos para os casamentos. Algumas. Até porque é que são estas marcas aqui? São estas marcas. Porquê? Do forno. Ah, do forno, ah, que queima. Tiro os bolos que queima. Então, para mim isto não devia desaparecer. Agora está a desaparecer, como é que eu vou mostrar às pessoas? Mas tem ainda algumas marcas.
Durante anos fazia bolos para os casamentos? Estudei, acabei, comecei a fazer bolos quando cheguei à décima. Quem é que ensinou a fazer bolos? No sítio onde eu disse que vivi. Ah, sim? Sim. Fazer chamuças, bolos, rissóis, assar leitões. Eu tinha um forno grande que cabia... Miúda, já estou a ficar com fome realmente com este apetite que a Alice me... Então, eu carregava os bolos com a cabeça para distribuir, bolos pequenos, dependia do tipo de bolo que você quisesse. E ensinei várias pessoas. Mas nessa altura como, havia uma crise de abastecimentos numa Maputo. É por isso que eu te fazia. Até como é que fazia isso? Como é que conseguia? Eu ia às padarias pedir. Sim. Há uma farinha tola assim, com um senhor que não sei onde é que está, que nem sei que dificuldades é que tem neste momento, que possa lhe prestar apoio. Nunca mais encontrei, acho que deve ter regressado para Quelimane. Tinha uma padaria. Cheguei, expliquei. Ele disse, olha, nunca me deves queimar, mas tens que vir buscar um saco de farinha por mês para fazeres o teu trabalho. E eu, pronto, era a única coisa. Depois a manteiga e tal, isso já era fácil. E ao mesmo tempo ia fazer o trabalho político nessa altura aqui no Maputo? Não, parei. Parou? Parei. A partir da altura que eu casei, parei. Por quê? O marido não queria que fosse ativista? Não. Era o problema de intriga dentro do partido. Foi quando comecei. Já nessa altura? Já nessa altura. Estamos a falar de 78, 77? 79, 80. Já havia focos de pessoas que tinham intriga. Eu fiz até parte dos grupos teatrais, grupos de danças. Eram coisas que a gente fazia com amor. Mas eu via que as pessoas. Qual foi a impressão que lhe deixou o Samora Machel? Samora Machel deixou-me duas impressões. Uma impressão pela positiva, uma impressão pela negativa. A impressão pela negativa quer me parecer que ele não teve pessoas que o aconselharam a ter que dimensionar a questão de Moçambique, situada em África, num contexto histórico que precisava de mudanças de outra maneira. Ele criou inimigos. Mas qualquer político cria inimigos? Cria inimigos, mas depois tens que ter uma retaguarda segura. E ele não tinha? Não tinha. Eu conheci estes guerrilheiros da Frelimo na Manhanga. Uhum. Então contavam histórias, mesmo daquilo que acontecia durante a luta armada. Estas crises que têm agora são crises que provêm da luta armada. Rivalidade já nessa altura. Um dos males que ele fez, a valorização do Xangai, feriu muita gente. Dar num país o valor à sua cultura, exteriorizar isso, é mal. Tu feres outras pessoas. Qualquer pessoa tem a sua cultura, tem os seus valores. Tu tens que valorizar as suas raízes, as tuas tradições em ti. Ou quando vais num outro sítio estranho ao seu meio. Isto é, quando ele estivesse em Londres, ele tem que valorizar a sua cultura. E como presidente até fica mal. É aquilo que às vezes me dizem. O Jacob Zuma deixa ainda ter 5 milhões porque é a tribo dele. Mas o Jacob Zuma já não tem tribo. Claro. Porque ele é presidente de várias tribos. Uhum. Por que valorizar a tribo dele e ofender a tribo das outras pessoas? Então, esta maneira de pensar... Mas o Samora tinha muita ideia da unidade nacional, de que são todos... Ele tinha, mas... Do Ravuma Maputo, sim, etc. Queria, mas quando tu querias... Mas ele valorizava só a língua dele. Ah, é? Sim. Eu, como Ronga, me sentia subjugado pelo Xangana. Não diga. Sim, eu por isso que eu me recuso a falar Xangana. Eu percebo, escrevo, mas eu recuso-me publicamente a falar Xangana. Nunca de me ouvir a falar Xangana. Quando tu vens falar comigo em Xangana, sabendo que você é Xangana, eu recuso, eu te expulso. Quer que me fale na minha língua. Então, eu não posso falar a minha língua para uma cua, porque ele não entende. Eu não posso falar a minha língua. E hoje está um debate triste no Facebook, sobre os machanganos, os macuas, os nhanjas, e isto é doloroso, mas foi criado, mas não foi só pela língua, mas isto magoou muita gente. Então,
Quando ele colocou pessoas e que era bom, não foi entendido que quando ele pega numa pessoa daqui e vai lhe colocar como administrador em Angola, está a dizer que ele é moçambicano, pode estar lá, e aqueles que estão em Angola não viram que há também pessoas de Teta aqui. Há pessoas que são de Cabo Delgado, de Maputo. Há um administrador de Matutini que nunca foi do coisa daqui do Sul. Ele fez isso, mas não foi compreendido. Uhum. Por quê? Porque ele falava a língua. E essas pessoas, quando chegassem lá, tentavam falar a língua. Quer dizer, sabe, o estudo da psicologia, o estudo da antropologia, ajuda muito para os dirigentes. Uhum. Porque se não entendem essas coisas, vão meter água. Uhum. Ele tinha essas fragilidades. Ela abraçou o socialismo e o comunismo num espaço geográfico longe do socialismo e do comunismo. Uhum. Então pecou. Porque para chegar a uma fase do socialismo, nas condições em que nós estávamos, é forçar uma linguagem que não existe. É como dizer, obrigar-me que eu fale chinês porque estão aqui chineses. Eu não vou entender nada. Uhum. Então, isto não ajudou. Mas Samora Machel teve aspectos extremamente positivos. Uhum. A questão da saúde em Moçambique. A melhor época que nós tivemos melhor saúde foi no tempo dele. É? Porque vieram médicos de fora? Que... Não só melhores médicos de fora, porque nós não tínhamos aqui, é fazer ver que o cidadão tem que ir ao hospital, mesmo que não tenha dinheiro nacional. Claro. Tem que ir. Por quê? Porque os outros países, em Portugal, tu tens uma orientação do Estado pelo seguro de saúde. Claro. A empresa onde tu trabalhas, ou a empresa que tu tens, tem que prover saúde para as pessoas que trabalham lá. Uhum. E então já não é o Estado que provê. Mas qualquer cidadão que chega em Portugal, que é português, tem que ir a um hospital. Tem e aqui já não. Uhum. Está privatizado. Está privatizado de uma maneira selvagem e hoje já até tiram os medicamentos do hospital para privatização. Vais ao privado, não te trata com dignidade. Também encontras outros problemas. Mesmo pagando. Mesmo pagando. Eu tenho queixas de pessoas que foram maltratadas de saúde nos hospitais privados. Não lhe vou mencionar, mas tem uma pessoa que apanhou, não sei se, uma anestesia. Não previram que não devia apanhar aquela anestesia ou a injeção que lhe deram. Que depois ficou com problemas sérios de coisa do corpo. E nem sei se ainda está viva. Portanto, um caso de negligência médica, no fundo. Negligência médica. E nunca ouvi, neste tempo, senão no tempo de Samora, alguém responsabilizado pela negligência médica. Mas se me perguntar no tempo de Samora, há um médico que foi expulso porque negligenciou-se no tratamento da menina Kátia. E que viu, quando a mãe da Kátia disse, estava a chorar e aparece o Ivo Garrido, pergunta, por que é que Hilda estás a chorar? É que eu perguntei ao médico, disse ao médico que a minha filha está com o pé a gelar, está a mudar de cor. O médico tirou a bata a me entregar para eu vestir. Disse, não, o médico não pode fazer isso. Onde está a menina? Foi lá buscar o Ivo, entrou no hospital. A miúda tinha contraído gangrena, porque foi posto gesso apertado e não estava a curar. E a única coisa que era possível é cortar a perna. Devo dizer, Boaventura, que tiveram que sedar a Hilda para aceitar que a filha fosse cortada. Porque disse, eu não quero a minha filha com perna cortada. Entreguem o médico. Samora soube, desencartou. Hoje, há uma moça que tomou medicamentos para se matar. Vivia ali na Patrício Mumba, porque os pais não a deixavam ir passear. Chegou no banco de socorros, pergunta, o que é que se passa? A mãe desesperada, a minha filha está com problemas, o que é que a miúda tem? Tomou coisa, deixa lá porque ela quis se matar. E a miúda morreu. Quer dizer, quer que eu fique aqui a contar o que é que se passou? A diferença entre Samora e estes que estão aqui, que não valem nada. Os dirigentes que nós temos. Eu não estou lhes a insultar, eu estou revoltada com eles. Samora tinha virtude. Se ele roubava dinheiro do povo, era para ele comer bem.
Mas ele não roubava para depositar no exterior. Não era possível tu andares no tempo de Samora com medo de andar porque vão te tirar o brinco, com medo de andar porque vão te fazer mal. Agora, ele institui pena de morte. Não foi as pessoas que lhe aconselharam que não, pena de morte é uma pena degradante nesta altura, castiga de outra maneira. Aceitaram que sim, instituiu os fuzilamentos. Isto magoou pessoas. Claro. Isto revoltou a mim. Uma das coisas que me fez deixar a Frelimo foi dos fuzilamentos e prisões arbitrárias. Porque eu tenho família que foi presa nessa altura, acusada de coisas que não fizeram com os grupos. Eu tenho uma aversão por um grupo dinamizador. Minha tia Helena foi ficar na cadeia injustamente, acusada de ter roubado carne de porco quando ela estava casada com uma mutana, não roubou carne de porco. E o que é que lhe aconteceu? Foi para a cadeia. Esteve tempo na cadeia? Esteve anos na cadeia. Só mais tarde é que se viu que nem sequer compre. Metem-te na cadeia, ficas lá a apodrecer como apodreceu. Quando chegou o julgamento, o juiz viu, porque a pessoa que lhe acusou era a sogra do ministro e criou o lugar dela como enfermeira-chefe. Estou a ver. Isso talvez tudo explique porque é que a Alice, quando vem para a Faculdade de Direito, ainda está a cursar Direito e vai tomar a iniciativa da Liga. Como é que surgiu a Liga na sua vida? As coisas em mim acontecem naturalmente e eu sou orientada. Pelos bons espíritos. Já, pelos meus bons espíritos. Às vezes quando diz não vai para ali e eu não vou, há coisas que estão lá feias. Às vezes vou encontrar coisa boa. Às vezes em sonhos, no serviço já tenho medo dos meus sonhos. Quando Samora morre e eu sonho, não ele morto, mas quem tinha morrido, quem tinha sido raptado era o presidente Chissano. Quando eu durmo, discuto com a graça, desperto, volto a dormir, volto a continuar o sonho, era estranho para mim. E eu acordei e disse a Amélia Sumbano, que é hoje embaixadora de Moçambique nos Estados Unidos. Eu digo, eu tive um pesadelo que eu não sei o que é que significa, mas há qualquer coisa estranha, porque o meu sonho vem de Namaacha até onde hoje é Portagem, na altura ainda não era Portagem. Termina ali, debaixo da ponte. E eu a chorar para resgatar o Chissano. Afinal é porque o Samora morria e quem subia era o Chissano, pela minha interpretação. Isso foi dias antes da morte do Samora? Um dia antes. Um dia antes, e eu conto a Amélia, durmo, dia seguinte, Samora já morreu. Mas como essas, são vários que eu hoje, quando estou fora e ligo para o serviço, digo, vejam-me isto, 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 isto. As pessoas dizem, não, há qualquer coisa, portanto, temos que lhe informar. Mesmo hoje, se eu digo, olha, tem este problema, sim, sabe, há coisas que podemos contar fora das câmaras, da minha vida privada. Quando eu digo, você não pode levar o meu carro sem a minha autorização, é que não pode levar, vai ter problemas. Nem os motoristas, até os carros da Liga, se não façam isso, tem que pedir autorização ao chefe. Porque se você tiver qualquer problema, não sabe como é que... Já houve. Tenho uma sobrinha que levou o carro e teve um acidente, morreram pessoas. Sem autorização. Sem autorização. Portanto, espíritos fortes, e esses espíritos... Eu acho que tenho um espírito forte, se houvesse um estudo para isso, eu gostaria de perceber o que é que se passa. E a Liga tem a ver com isso? A criação da Liga? Agora, a Liga, eu estou a dizer que isto vem a propósito de que a Liga, como é que foi criada? Digo, a criação da Liga foi natural. E eu participo nas reuniões, depois de 91, da construção de 90, em 91 começam a surgir várias organizações. Uma das organizações foi a Muleide. Isso. Sou membro fundadora da Muleide. Quem me chama outra vez é a doutora Luísa Xadraque e é a Rosa White, que era procuradora. E nós fomos a uma reunião ali no Ministério da Administração Estatal hoje, porque há uma reunião para uma criação de uma associação. Eu não estou metida com essa coisa de agrupamentos, não sei o quê. Rosa, vamos, não sei o quê, porque estamos a ver que aquilo vai sair, porque elas percebiam. E eu vou, crio a Muleide e depois, como membro, participo em reuniões, mandam para ir ali,
vai para lá, discute. E há uma reunião que é feita e trava-se uma discussão muito grande sobre a mulher. E eu questiono, por que é que estão a discutir que a mulher participa, que a mulher não sei o quê? Como é que dizem isso quando me mostram outra realidade? O diretor da ação social que nós temos é um homem. Como é que ele conhece o trato dos problemas das crianças e das mulheres, das coisas sociais sendo um homem? E a mim me admira, porque quem esteve ali a tratar sempre foi a Joana Mangueira, mas quando chegou a vez da nomeação, nomearam o Felipe Manjato. Afinal, essa pessoa prestou atenção, era estrangeira. Era uma iraniana radicada no Canadá. Então, quando ela chega lá, faz uma carta, que a gente preenche, que é presença e tal, acho que ela pediu, e escreve uma carta a convidar-me para uma reunião na Tunísia de preparação da conferência de Viena. Viena, exatamente. A carta chega, a conferência já se realizou. Para eu responder, eu tinha que traduzir a carta condicionada, que estava em inglês. Depois, respondi, pedi a alguém para escrever para mim, respondi. Se não há problema, há de haver uma reunião na Itália. Só que quando chega a carta, a reunião na Itália está a decorrer. Eu fiquei muito zangada. Não, porque eu sou pobre, tal. Comecei a barafustar. Fiz via telex de uma empresa que eu ajudava por amizade. E então manda o telex. Na altura não havia coisa. Era poucas pessoas que tinham fax. Manda telex, avisa e tal. Não, não se preocupa, há uma reunião em Viena. Manda-me a carta em fevereiro, a dizer que a reunião de Viena é em junho, a conferência. Eu disse, ainda bem. Então, fico à espera. Fiquei à espera, tratou lá, fez tudo, não sei o quê, e viu pessoas. Só que não me entregam as cartas. Ela pensa que as coisas estão encaminhadas, porque me encaminhou aonde que eu devia ir. O expediente vai parar na Muleide. Na Muleide, naturalmente, quando viram, como é que ela vai, sem ir às responsáveis máximas, escondem. Temos uma reunião para despedir. Na altura, a presidente da Muleide era a atual ministra do Ambiente, Alcinda Abreu, a Judite Santos, são as pessoas que eu me lembro, mas foram mais pessoas que deviam ir a Viena. Eu digo, mas esta reunião, a mim também me convidaram, só que depois não disseram mais nada. Então, saímos da reunião, despedimos aquelas pessoas que às 16 horas iam apanhar o avião. Fizemos a reunião de manhã, às 10 horas, volto para a casa. Quando chego em casa, passado minutos, vem o expediente, o que é que eu devo fazer para estar em Viena. Peguei naquele expediente, chorei, fui a essa empresa, falei com o falecido Filipe Barbeiro, que era amigo do Vasconcelos Porto, que está aqui a trabalhar, e disse, olha, aconteceu-me isto é a maldade das pessoas. Tiveram inveja de mim, não quiseram que eu fosse, te espera ali. Então ele fez as chamadas, disseram, não há problema. Ela paga o bilhete, vai ser reembolsado lá, e os vistos ela vai obter lá. Mas já não pode ir hoje, ela só pode ir segunda-feira, mas já está tudo tratado. Aonde é que foi parar a carta, a chamada? Foram parar num sujeito que foi do grupo dos padres brancos. Em Moçambique houve aqueles padres brancos que denunciaram os massacres. Exato, onde viriamos. E era o padre Joseph Pampalque, que é amigo deste Domênico, é do grupo do Domênico, que está cá com uma associação qualquer, que ele viveu na rua Matias de São Mutemba, que é onde eu vivia. Então, quando vi Matias de São Mutemba, ele quis, porque sabia onde é que era, queria que eu estivesse à força, para poder lhe dar novidade do que está a acontecer. Por quê? Porque ele teve um dilema. Durante o colonialismo, houve massacres. Quando há independência, ele volta e vem confrontar-se com pena de morte. E aquelas privações de liberdades do tempo do Partido Único. Uhum. Então ele regressa. Mas ele tinha o coração dele ligado a Moçambique. Uhum. Então eu sigo segunda-feira para Viena, sozinha. Sem saber as línguas, sem saber para onde é que vou, sem nunca ter viajado sozinha.
e para um país distante, Áustria. E eu cheguei, procurei o sítio e encontrei a Angela Melo, que trabalhava no Ministério de Coisa da Justiça. E a doutora Ângela, como tinha conhecido a ela como amiga dela, doutora Ângela, aconteceu isto, disse ela, tu não te preocupes, são invejosas essas, e eu vou-te orientar. Mas ela ia por parte do governo. Uhum. Então, eu, quando me coloca, me orienta para ver as coisas, não sei o quê, a dizer uma escala das reuniões, onde devo encontrar esse padre. É o único que falava português das pessoas estrangeiras. Então, é ele que me introduz naquele meio daquela conferência. Eu vejo a conferência como foi, aqueles movimentos de luta, todas as pessoas. Procurei a parte dos portugueses, encontrei brasileiros, encontrei um guineense. Então, colei-me ao Fernando Gomes da Guiné-Bissau. Isso, exato. E é o Fernando Gomes que tem a Liga Guineense dos Direitos Humanos, que eu digo, quer fazer uma associação e dei-lhe o nome da Liga Moçambicana dos Direitos Humanos. Isto... dada a ideia pela Liga Guinense dos Direitos Humanos. Eu quis chamar a associação, porque estava a nascer muitas associações. Até associações de ir à casa de banho já existiam. Eu não queria. Queria uma coisa que fosse totalmente diferente. E então aí surgiu a Liga. Então surgiu a Liga. Quando surge a Liga, o que é que eu estava a ver? Estava a ver o tempo da queima das pessoas com pneu, brutalidade grave da polícia. 93. Sim. Exatamente. O problema... de como era assistente jurídica no IPAJ, como é que as pessoas eram tratadas no tribunal, condenadas. O juiz pegar num servente a varrer, meter-lhe para assistir o julgamento. O que é que vai fazer? E isto me roía, me doía. Com as coisas que eu assisti, ver que o juiz quer ajudar, mas como a outra parte da acusação tem advogado, tem Ministério Público, procura massacrar aquela pessoa. E fui encontrar o caso de um jovem que, para venderem a Steia, que ficou com o homem grande, tiveram que incriminar a ele, imputar-lhe um crime, porque ele... O homem grande era o presidente. Sim. Tiveram que imputar crime a ele que não cometeu, porque estavam a ver uma pessoa que estava na contabilidade, que era um entrave com este que está na Igreja Universal hoje, que é o responsável. Quer dizer, aquele sujeito foi condenado 4 anos de prisão sem culpa. Isto não vou esquecer. Isto não vou esquecer. Eu disse, nós estamos com problemas. Então, para mim, tem que fazer uma associação que ajude, mas sem ter a dimensão do doador, que nem existia. O doador veio surgir. De 93, que eu comecei a trabalhar, só veio a surgir em 96. Que hoje as pessoas me querem sacrificar, não sabem de onde é que a Liga vem. E se a Liga é de membros, é que não há outra forma de criação. Porque se fosse outra, seria uma instituição que eu vou ter as pessoas que eu quero. Mas hoje já não pode ser o que eu quero, porque ficou uma associação em que eu tenho que obedecer o que as pessoas querem, quando não é isso que eu quero. Eu tenho um outro pensamento. Dagumana, yes, what?